Um trabalho social da Emater está promovendo a ressocialização dos presos no município de Charqueadas. Extensionistas rurais estão ensinando os detentos a cultivarem uma horta. Veja esse trabalho no vídeo a seguir. O objetivo, basicamente, resumindo, é a empregabilidade do preso. Bom, o projeto surgiu da demanda, da maior demanda da ouvidoria da Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, né, que é familiares de presos, solicitação de vaga no regime semiaberto, a falta de emprego quando saem da prisão. Então nós juntamos com uma reportagem também que surgiu, assim, de repente, na ouvidoria, de estufas agrícolas, e resolvemos investigar a possibilidade, né, de adaptar isso dentro de presídios. O governo do estado promove políticas, ações e programas que têm como foco a inclusão social dos apenados. O projeto Estufas Agrícolas é uma dessas ações. A aprendizagem de técnicas agrícolas e a prática do cultivo do alimento são oportunidades de reingresso na sociedade e de autossustento. O projeto também nasceu de uma preocupação que nasce da nossa ouvidoria a partir de relatos de muitos familiares de preso, né, que acorrem aqui à ouvidoria de direitos humanos, em que noticiam basicamente a questão da ausência de oportunidades de direitos de empregabilidade para aqueles que saem do sistema prisional. O projeto chegou aqui na Colônia Penal Agrícola, idealizado através da Secretaria de Justiça e Direitos Humanos, através da ouvidoria, que veio com esse projeto. Nos apresentou, a gente teve a oportunidade, o prazer de contribuir com isso. Teve todo o apoio técnico da Emater no desenvolvimento das estufas, na implantação, no treinamento do pessoal que está cuidando, tanto dos apenados. A ideia desse projeto, os frutos que vierem a surgir dele, é repassar grande parte para os apenados e também para a instituição SUSEP. Dentro da Secretaria de Direitos Humanos, nós temos então essa parceria. E a Emater é parceira. A Emater quer ajudar a sociedade a recuperar as pessoas que, de uma forma ou outra, cometeram um erro no seu passado, possam estar voltando para a sociedade e ter aí, logicamente, quem sabe, um emprego garantido, ou até muitas pessoas até são oriundas do interior, são oriundas do meio agrícola, mas não tinham um treinamento, uma qualificação. A Emater pode estar neste projeto, nesta grande parceria, fazendo um trabalho de recuperação, um trabalho de, digamos assim, de várias mãos para que a sociedade receba pessoas qualificadas depois de passar por uma colônia penal ou por um presídio. Porque essa melhora da condição de vida pelo trabalho, por algum ganho, etc., tá? Isso reduz a taxa de retorno do preso ao sistema. As nossas taxas de retorno são muito altas. Nós não nos preocupamos com essas taxas de retorno. E quando você diminui a taxa de retorno, você está falando em diminuir novos crimes, ou seja, você está falando em menos vítimas, em menor índice de reincidência. Então a sociedade ganha nesse ponto. Eu me envolvi aí num acidente e fui condenado na justiça, né? E a minha pena foi alternativa, né? E de serviço comunitário, né? E esse serviço foi prestado no viveiro municipal, onde é que se produz muda de eucalipto, né? A Emater me viu lá trabalhando, né? E me propôs a ideia, né, de produzir mudas aqui. Como que um projeto tão simples, tão profundo, nunca foi utilizado antes? E faltando tão poucos recursos. Por isso que nós nos oferecemos, né, de fazermos uma pequena contribuição e temos certeza, né, que ele é um símbolo, né, para a sociedade e para o estado do Rio Grande do Sul. Porque além de ter a produção de escala comercial, que o pessoal poderá retirar o seu próprio, a sua própria renda aqui desse projeto, a gente se sente muito agraciados, porque também vamos ter de forma pedagógica. O pessoal que vai passar por aqui vai poder depois, de uma forma ou de outra, se tiver interesse e gostar da atividade,
lá externamente e tiver um pequeno espaço de terra, ele vai poder fazer essa estrutura. Primeiro dizer que esse projeto, esse trabalho em parceria com a Emater, é um trabalho pioneiro e que a gente espera que sirva de modelo para outras casas prisionais e para outros setores que a gente considera em situação de vulnerabilidade social. Então, além da produção voltada para a renda, o que a gente pode e espera que esse projeto dê frutos, né? Principalmente a partir do aproveitamento desses alimentos, seja a partir da produção de geleias, cucas, doces, compotas, né? Valorizando e trazendo também para a região uma possibilidade de mercado, né? A partir da produção de morango, numa região em que a questão industrial ela se faz forte, se faz presente em Charqueadas, e principalmente uma possibilidade para os integrados nesse sistema prisional ter uma perspectiva de inclusão social e produtiva. Então nós arrumamos patrocinadores, né, para os materiais, a Emater na parte técnica, e começamos a desenhar um projeto. Lembrando que ocupação, empregabilidade para o preso que egressa do sistema prisional, além de um direito daquele que lá está, é basicamente a garantia de que ele vai retornar ao seio da sociedade melhor do que acessou o sistema. E me sugeriram que viesse conhecer a Colônia Penal Agrícola, né, que teria mais espaço e poderia ser um projeto maior. E aceitei a sugestão, vim conhecer a Colônia Penal e aqui tinha tudo que a gente precisava e que sem custo nenhum. Eu acho que quando a gente foca os esforços em ações que tenham um grande alcance, a gente consegue transformações na sociedade.